Quem sou eu né para dizer isso, mas... A minha sugestão seria criticar de uma forma mais construtiva e talvez brigando para achar a solução e não brigando para defender o nosso ponto. Pode que Porque eu acho que os idiotas eles tentam vencer discussões e os não idiotas tentam vencer. Né? E hoje o que eu vejo nas redes sociais é só a galera que quer defender o seu próprio ponto. Então, de fato, quem está preocupado com qualquer tipo de mudança, Monark? A galera só quer ganhar na discussão. Total. Eu, mas... eu sinto isso na pele todos os dias. Eu, eu, eu fui, inclusive, no Twitter, propor uma discussão e... E o que você o fato de eu propor a discussão foi errado, foi julgado errado. Você não pode propor uma discussão. E aí eu fui punido pela nossa sociedade por ter proposto uma discussão. Foi o que aconteceu. Eu entendo, é difícil. A gente está vivendo numa sociedade difícil. A gente está vivendo que... Hoje em dia, o que a gente precisa é sinalizar virtudes. É falar o quão bom você é e quão perfeito é a sua vida e quão certo está o que você pensa. É isso que é o certo hoje socialmente é. falando. Mas a gente, isso é uma merda. Porque aí a gente elimina o fato que todo mundo é retardado, burro, todo mundo é. Todo mundo é, no sentido que se for para pensar o quão coeficiente de inteligência, a possibilidade de pega uma inteligência artificial que vai ser desenvolvida daqui a 20 anos. Pensa o quão inteligente vai ser essa porra, com conhecimento total da humanidade, com capacidade de processamento infinito, com não sei o quê. Agora pensa um humano, tipo eu. Eu sou uma ameba em questão de inteligência limitado limitado pra caralho. isso é para todo mundo nós todos fomos criados limitados nessa terra entendeu então a partir do momento que você se põe numa posição social nas mídias digitais como você é perfeito e como você for, é o arauto daquele que é capaz de apontar os erros da sociedade apontar o caminho certo e também julgar aqueles que estão no caminho errado e excluí-los da sociedade a gente tem um problema a gente tem uma patologia de pessoas que estão se pondo acima da própria humanidade e é isso que está acontecendo, infelizmente. Caralho, viu aí? Bebida é. entra, o Monark <laughs> Sábio sai. É. E cara, e, pô, e você fala sobre. Cara, está numa discussão filosófica, né? Ficou. E. É que Não, o Joel, vou... deixa eu falar, o Joel tá segurando o jogo, mas assim, ele, ele é um filósofo nato. É um filósofo nato. Cara, a proposta é. a proposta mãe da, da, da filosofia. É, preparar a gente para esse, esse naipe de discussão, é. né? Se você pegar o estoicismo lá lá na origem, porra, os dois estoicismo para caraca. Qual é a proposta estoica? Que é, velho, vou te preparar para todos e to... qualquer acontecimento mais hum. trágico que seja. É, o, o a chinela vai cantar, meu irmão, você vai estar tá pronto para discutir, vai estar tá pronto para viver, vai estar tá pronto para viver com pouco, viver com nada, viver na merda, ver outro lugar e pensar com a sua própria cabeça, né, porra e... Cara, se liga nessa, ah. ó. As pessoas não estão preparadas para ter um debate filosófico. Por quê? Não mesmo. Não um mesmo. No quê? Twitter, então, vixi. Porra, no no, Twitter, não, não, mas veja cara. só. fica o quê, né? Realmente. Foi, é. Não, mas veja só, e não é que eu esteja. A minha intenção é de que sim. Não significa que eu esteja. Mas por que eu digo que as pessoas não estão preparadas para um debate filosófico? Porque a essência da filosofia é a busca pela verdade. E as pessoas elas querem buscar a verdade? Não. Elas não querem. Então é, elas, querem a, confirmação. elas é, querem a confirmação. Viés da confirmação, por. Então olha só, eu tava tocando ideia com o Joel, pô, uma das, algumas das reflexões mais incríveis que a minha vida me proporcionou foi conversar com esses dois aqui. Né? E aí eu tava com o Joel um dia desse a gente tava conversando, refletindo a gente começou a falar sobre conhecimento e sabedoria, né? E o conhecimento, ele muitas vezes é o excesso de informação, é o acúmulo de informação, é o acúmulo do que você estuda. Né? E a sabedoria não tem a ver com o conhecimento. A sabedoria tem a ver com uma postura. Com a postura de você entender que você não sabe tudo. Né? É igual o João tá fazendo agora. Ele sabe pra caralho, tá segurando um monte de coisa, com certeza não tá falando, e tá só. Puta, isso aqui faz sentido e tal. E daqui a pouco ele vai cuspir um monte de coisa, se prepara. Então, nesse dele. nessa cabeça. De né? Intelectual pós-graduado. Nessa, nessa cabeça <laughs> da sabedoria, de entender que a gente não sabe tudo. É, tem um cara que talvez tenha sido uma das pessoas mais sábias da história. Que foi Sócrates. Eu ia falar do Sócrates. Porque o Sócrates. Tem um ponto interessante Olha a história sobre o oh, Sócrates. Eu só sei que nada sei, é. eu acho que é dele é foi Cara, só sei que nada sei. Mas, mas o esse é um resumo é um cara... muito grande da, da história obra, dele, é até essa. de como ele morreu. Ah, pode. Eu, eu tô ligado, tô ligado. Posso fazer meu storytelling? Claro, claro. <laughs> tá, tá, o bagulho tá vindo. O bagulho não, não tá aí, vindo. Mano, é só... Calma aí. É, e o Sócrates, cara, ele é um cara que andava na praça, mano. E ele falava assim, porra, você ama a sua esposa? Aí, eu, aí o cara fala assim, amo? Aí eu fala, ah, é mesmo? Que massa, então você deve saber o que é amor, né? Aí fala, sei, o que é amor? Ah, é tal coisa, tal coisa, tal coisa. Aí falou, ué, mas amor é isso? E ia ficar fazendo pergunta o tempo todo. Aí o cara fala, porra, aí fica puto, e fala, então você sabe o que é amor, eu fala, o que é amor você então? Aí o Sócrates falava, não, mas eu não sei. Vai <laughs> caralho, eu não sei. E aí ele, ele só questionava. Por quê? Porque ele tinha uma postura de sábio, de que não afirmava as coisas. E ele teve tanto essa postura que, na vida, você encontra livros de Platão, você encontra uma série de livros, mas você não encontra um livro de Sócrates. Por quê? Porque ele nunca escreveu um livro. E ele nunca escreveu um livro por quê? Porque ele nunca acreditou que ele saberia tudo a, a ponto de registrar isso de alguma forma e acreditaria que passaria é, através da tradição oral. E, no final da vida de Sócrates, o que aconteceu foi que ele pô, foi é, aprisionado porque ele tinha questionado os deuses e tinha questionado uma série a, de coisas. Toda a status quo da sociedade grega foram, na época. Foram três entendeu? condenações. Ele introduziu novos deuses, corrompeu a juventude e por conduta antipatriótica. Foi condenado é por um júri que de 500 pessoas. Que ele estava crescendo politicamente, é. tinha medo dele como inimigo político e quiseram cercear é. ele. Mas, mas a história de Sócrates tem um ponto anterior ao que o Tiago falou que é muito interessante. Por que, que ele começou a indagar as pessoas? Uhum. Um dos alunos dele, se não me engano, foi Xenofonte. Um dos caras que deixou escrito a, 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 os ensinamentos de Sócrates, né? assim como Platão, Pode ele ter. foi até o oráculo de Delfos, que era o oráculo mais importante da Grécia, e ele perguntou no oráculo quem é o homem mais sábio. O oráculo de Delfos era uns deuses gregos se comunicando com a humanidade, e eles falaram: é Sócrates. Ele chegou para o Sócrates e falou: você é o homem mais sábio? Ele falou: eu sou o homem mais sábio. Se eu sou o homem mais sábio, então tenho que começar a conversar com outros sábios para chegar à verdade. Então ele ia conversar com os caras, fazia um monte de pergunta, Devia ser um mala, né? Uhum. Não é tão bom assim conversar chatão, com uma pessoa assim. Chatão, <laughs> método, método chato. Chato. <laughs> Exato. Ah. E aí o cara acabou sendo condenado ah. a, a beber veneno, né? Então, a própria morte, ao suicídio. Aí, só pra pegar esse final, cara, já que a gente tá falando da filosofia e das pessoas não buscam. Não, não estão preparados para um debate em prol da verdade, cara, Sócrates tem uma decisão. Porque ofereceram para ele a possibilidade de falar assim, cara, se você porra, quiser se salvar dessa. É só você admitir que o que você fez é uma calúnia, pedir desculpa e nunca mais fazer isso. O que ele fez, mano? Tomou veneno e morreu. Só que é a parada? Olha a beleza disso, cara. Ele preferiu morrer, cara, é, defendendo o que ele acreditava, morrer, cara, é, dizendo de fato, né, metaforicamente, o que para ele representava a verdade, do que passar a vida inteira contando mentira. Entendeu? Então, assim, cara, olha como esses princípios foram passando de geração em geração. Por isso que eu digo que a gente não está preparado para ter um debate filosófico. Como que a gente prepara essa sociedade? Porque eu acho que é importante, porque a partir do momento que a sociedade não pensa sobre pensar, não pensa. Caralho. Quê? Calma, vamos refletir nessa. <risos> <risos> Ó, ah, o que, partir... que é a consciência? Eu vejo um problema grande, por exemplo, na hora que você vai entrar em algum tipo de discussão. Até dando o exemplo do Bitcoin. Quando eu comecei a falar de Bitcoin na internet. Se eu chegasse numa roda, isso aqui é uma roda de investidores, eu falo, eu invisto no Bitcoin, isso soaria igual falar, eu uso crack ocasionalmente. Iriam, iriam olhar para mim da mesma forma. Hoje virou mainstream. Todo mundo está colocando nos portfólios, já entende o ativo, só que tem caras que falaram tão mal lá atrás, hum. que esses caras não estão mudando de ideia hoje. Eles só deixam de falar, porque assumir o custo do próprio erro pode ser muito custoso para a reputação das pessoas. Isso acontece em vários campos. Hum. Nutrição, por exemplo, isso aconteceu você tinha uma série de diretrizes nutricionais, que elas foram criadas por conta do governo americano. Um presidente chamado Eisenhower teve um infarto. Ah, por que, que ele infartou? É a gordura. Gordura é o problema, você tira a gordura do alimento, você tirou a gordura, a proteína é mais ou menos constante, bota carboidrato. O que aconteceu é mais é, gente engordando e mais doença cardíaca. E aí, como é que volta atrás agora se todo mundo construiu carreiras falando que esse era o problema? Aí o Taleb, assim, o Nassim Taleb é um, é um autor que eu gosto, ele tem uma frase que ele diz que a ciência evolui de funeral em funeral. Então, quando esses caras que constroem carreira dentro de um argumento errado, morrem. Você abre espaço para que novas pessoas com novos argumentos surjam. Mas o ser humano, em, em ponto de discussão, essa questão do Sócrates acontece hoje. Só que em vez de tomar veneno, você é cansado em rede social. Sim. E esse é o, esse é o meu erro de porque eu não, não entendo isso e, portanto, eu acabo tomando veneno. É isso? Cara, o, o já citou o estoicismo. já citou o estoicismo. <laughs> Eu vejo da seguinte forma, né? O Seneca, que é um autor histórico, ele tem uma frase onde ele diz que nenhum sábio se revolta contra a natureza. Sim. Isso é a natureza humana, cara. Não tem solução. O debate vai ser sempre raivoso, ainda mais ah, na internet. Sim, sim, sim. Porque num debate presencial, se a gente começa a divergir muito das ideias e uma hora você usa um argumento ou, ou me ofende demais, talvez o termine o um embate físico. Então, a, a simples sombra da ameaça de um embate físico contra os argumentos. Uh -huh, na internet não tem. É o cara pode xingar a tua família até a 10, 15ª geração. É. E daí? E os outros vem ficam mais raivosos, então a internet amplificou tanto coisas boas quanto ruins na sociedade. O com debate certeza. vai ser cada vez mais raivoso Sim. e não vai ser um debate buscando verdade. É um debate querendo lacrar, mas é buscando like. Aí a gente entra no cerne da questão, que como que a gente lida com isso? Entendeu? A gente sabe que a gente está vivendo num ambiente cada vez mais tóxico, onde se Expressar nas redes sociais está cada vez mais difícil. Como que a gente lida com isso? A gente deixa de se expressar, a gente se expressa de uma forma mais polida. O que, que vocês acham? Eu, eu acho que o que acontece, o grande cara, o grande vilão da inteligência e também do sucesso é o, é o ego, velho. O ego, cara, é uma, é uma sereia que te alimenta e que, porra, ela fica te falando, te mostrando que você é foda, hein? Meu, você é inteligente, hein, cara? Você é demais, hein? Boa, boa colocação, hein? E aquilo vai te inflando. Vocês é, devem lembrar daquele aquele ator, morreu, um diretor de cinema chamado Antônio Bujanra. Lembra que tinha Provocações? Ele tinha um programa na cultura chamado Provocações. Vocês devem lembrar os caras. Eu... Hum, porra, João. Eu fui muito longe? Eu eu não acho que Não, não, que... não, não se liga. Ele, caralho, <laughs> mano, ele fez Ravengar, cara. Que rei hey, sou eu? Vocês não lembram desse cara? Porra, João. Tão... Eu sou de 88, tá, caralho. Porra. Que rei sou eu. Tu lembra, velho? Que rei sou eu, eu lembro. Tinha um Ravengar. Aham. Uhum. Cara, provocações tem vários programas na internet. Ele tá, assim, o Igor é professor de letras, entendeu? Não, mas isso tem nada a ver, cara. Ele tá falando da novela. <laughs> Não, mas ah. o, o cara tinha um programa irado de entrevista. Você o cara é tinha um programa mesmo. de entrevista, porra, 20 anos atrás, meu. É. Provocações. Ele falava assim: aprenda a idolatrar a dúvida. Eu acredito que uma, uma das maneiras legais, assim, importantes, férteis, da gente exercitar a filosofia é o oposto da, do, da ego, egocentricidade, que é a humildade. Ó, a gente tá aqui gravando. Semana passada eu encontrei o Bernardinho. O Bernardinho vocês conhecem? Aham. Né? Uhum. <laughs> Pô, o Bernardinho, cara, ele foi medalhista é, como jogador de vôlei. Depois ele foi medalhista com o time masculino. Depois ele foi medalhista de olímpico, com o time feminino. Depois ele foi, depois de novo, com masculino. 20 anos de seleção brasileira. Deve tem 800 medalhas. E deve ter. <risos> <risos> Pô, ele tem 7 medalhas olímpicas, cara. E aí eu estava com ele semana passada e eu perguntei... Eu falei assim... Pô, Bernardinho... Você deve estar muito experiente agora como, tre como treinador, né? Daí, olha o que ele respondeu para mim... Eu tô cheio de dúvida... Então, ouvir isso daquele cara... Foi para mim um exercício de humildade... Estar aberto a aprender... E a terceira coisa é tolerância, velho... Tolerância é... Porra, você gosta do Corinthians... outro gosta do Flamengo... Eu vou te matar... Eu, você, você gosta... Do, vai para um lado... Vai para o outro... Eu vou arrebentar com você... Não tem tolerância... E na internet, sobretudo, o cara se esconde. É, a internet, cara, ela, ela estimula muitos covardes. Muitos covardes. O cara não falaria o que ele tá falando no chat se ele visse a gente ao vivo, né? No, no não, existe a ao vivo. É. não existe hater ao vivo. Não existe hater ao vivo. O cara... Joel, metro vento, porra. é 190 pô. É, né? É, porra, tem tá, um cuzão, tu é isso aqui, mas se, se a gente se, se trombar no, no, no olho a olho, o cara não falaria pô, isso. Bora tá. tirar uma foto. Bora tirar uma foto. <laughs> então, cara, ele é covarde, egocêntrico, zero tolerante. É, não sabe minha história de vida, não sabe de onde que eu vim, não sabe meu pai, minha mãe, não sabe, não sabe a minha bucha, porque tu tem uma bucha, tu tem uma bucha, mas a minha bucha é pior do que a tua. Sempre é. Caralho, velho, porra, não, mas é você tal coisa, não é porque você é rico, porque você é não sei o quê, mas é porque você é não sei o que lá. Todo mundo tem uma bucha, cara, então o cara não tolera, não é humilde, é egocêntrico pra caramba e se acha inteligente. Aí ele, ele se perde nessa questão. Onde que, eu, onde que eu, eu, busco, onde eu busco, sei lá, informação e alimentação? Sempre nos caras que ficaram mais tempo no game. Tem um autor chamado Simon Sinek. Ele escreveu vários livros legais. Começa pelo Porquê, o Líderes Almoçam por Último, mas tem um livro que ele escreveu que é o Jogo Infinito. E ele fala assim, ó, por exemplo, eu falei aqui para vocês que eu falo sobre alta performance, né? mas não tem uma, um, uma competição... Campeonato Brasileiro de Alta Performance pra falar com o Joel é o campeão da alta performance. Ou o ah. Campeonato Brasileiro, a Federação Brasileira de Podcasts, tá ligado? Pra falar. A gente pode criar um nosso se só você compete também. <laughs> a gente cria um. Ou bota outros também. Então, então, mesmo jeito. então ele fala o seguinte: <laughs> o, o jogo infinito, cara, é o jogo. Qual é o jogo verdadeiro mesmo? É o jogo da, do cara que se mantém por muito tempo. Na internet é difícil crescer, mas mais difícil ainda é, é ficar por muito tempo. Então, eu sei, eu falei. <laughs> Então, cara, esse é o jogo eu infinito. Você é um cara que está bastante tempo, cara. Não, mas eu fali durante muito tempo. Eu fiquei quatro anos falido. Então, eu sei quão difícil é se manter. É muito difícil mesmo. Então, eu vou te fazer uma pergunta. Ah. De um cara que tá há muito tempo. É... Se você pudesse dar um, dar um conselho para mim. Eu falo, pô, Monarca, galera, cara, como é... o que, que eu não posso negligenciar de jeito nenhum para me manter competitivo durante muito tempo na internet? Sua alma. Então, isso, eu já, eu, isso é humilde para mim, é humildade para mim. Mostra para mim do tipo, cara, por mais que eu cresça, Joel, por mais que a gente cresça, não esqueça da sua alma. Aí eu te perguntaria mais, como aluno, velho, como aluno, fala um pouco mais sobre isso, o, o que é a alma, especificamente. Alma é o porquê você começou a fazer algo desde o começo, entendeu? É o que te move. Sempre quando você começa a fazer algo pelo resultado da coisa... Não pela essência, você perdeu um pouco tua alma. Quando viu? você se molda a agradar coisas que não... Que, pessoas e, e, e situações que não têm a ver com o que você acredita de verdade. Oh, aí se liga. Tô indo mais como aluno, tá? Quantas Método socrático. Isso. Quantas pessoas passaram aqui, sentaram aqui, velho, com vocês? Nesse ah, tempo af, todo? Umas 500. 500. Pelo menos. De aí, diversas né? indústrias, de diversos, diversos... Tipo, os caras mais, sei lá, tipos. brilhantes. E o teve que, uns, também. o que, é. que vocês notaram... Tá, quer ver, ó. É, de, desses 500, quais foram as características dos caras que mais vocês realmente admiraram? O que eles têm? Autenticidade. Autenticidade. São pessoas que falam e eu não tô enxergando nenhuma estratégia pelo qual elas falam. Ou seja, mantiveram a alma. É. A alma. Poderíamos pensar nisso. Poderíamos. Beleza, aí eu te perguntaria: perguntaria para vocês é, como que eles fizeram isso? Não por quê, porque você já me disse, mas como? Como é que passa nessa prova? Eles sacrificaram coisas por, por, em prol de algo que eles acreditavam. Eles, eles se fuderam por causa de algo que eles acreditavam. Volta no Thiago: o que, que você acabou de falar de Sócrates lá na hora da morte? Porra, Sacrificou cara. a vida. Ele preferiu, cara, morrer pelo que ele acreditava do que viver uma vida na mentira. Olha que louco. Né? É um pouco disso, Caralho, né? Então demos toda uma volta aqui. <laughs>